pra ver. Tá, tira a mão, tu vai botar a mão, tá? Oi pessoal, eu sou o Karl Marx, a gente tá entrevistando aqui uma gata mamando o peito de uma cachorra, safado, né? Tu passou no meio, filho. Ó a gata, folga. E a cachorra achando bom, pensando que é um filhote dela. Ai. Pega, vai lá mais de perto filmar. Olha aí, tá filmando, vai lá. Tá muito próximo? Tá.